Boa noite, meus queridos! Como estão passando aí o São João, ó? Já fiz minha fogueira, minha gente. Olha que lindeza tá a fogueira, ó. Iniciando mais um vídeo aqui, né? Logo de noite, minha gente. É umas 6 e pouca da noite. Olha os fogos cortando, olha. Olha pro céu, meu amor. Veja como ele está lindo. Olha para aquele balão lá de cor. Como no céu vai sumindo. Gente, agora eu vou mostrar para vocês um milhinho ali que a gente cozinhou. Eu cozinhei ali no fogão de lenha. O fogão de lenha tá aceso também. Esmeralda tá por aqui. Ô, minha nega, como tá passando o São João? Bem, Tá bem? Tá gostando do São João? E é isso, né? Diga um boa noite, povo. boa noite. Tudo bom? Eita, o celular tá desfocando, minha gente, hoje de noite, mas é assim mesmo. Aí eu vou mostrar para vocês ali o milho que a gente tá cozinhando ali. E é isso, meu povo. Olha, meus queridos, um milhinho aqui cozinhado, ó. Delícia. Nessa dia de São João, minha gente. É bom demais, hein? Aí, gente, tava aqui, ó, comendo um milhinho. E tá gostoso, viu? Ó. Delícia. Amores, tirei agora, ó, a macaxeira do fogo. Delícia, né, minha gente? Aí eu vou assar só uns ovinhos agora à noite pra gente comer com a macaxeira, café. Porque tem milho ali cozido, como vocês viram. E também tem uns milho ali pra gente assar na fogueira. Vamos criar umas brasas, né? Mas graças a Deus, nosso São João, tendo saúde, tendo paz, né, gente? A gente tem que agradecer sempre a Deus. Aí daqui a pouco a Erivane chega, aí a gente janta e vamos lá para a fogueira nos aquecer, né? E assar milho, né, minha gente? Passou um homem aqui vendendo milho hoje, aí a Erivane comprou umas espigas e é isso. Esmeralda tá ali já comendo milho, ó. Quer? Como já, o meu milho. E é isso, meus queridos. Quer? Quero sim. Então, a Erivane chegou agora, lá da bodega. Aí trouxe fubá para fazer o mingau dos cachorros, bolacha, ó. Trouxe pão, que vende pão aqui dia de sexta-feira. O Mera já tá comendo ali, ó. E de segunda. E na segunda, né? É de pão. Eu já tirei a macaxeira do fogo, ó. E aqui tá os milhos. Bom dia, meus queridos. Ó, gente, já amanheceu por aqui. E o sol já saiu, ó. Olha que coisa linda o sol, minha gente. Apesar das chuvas, minha gente, que tava aqui. E hoje saiu um solzinho para esquentar, né? Mas é bom demais. E hoje, gente, já amanheceu o pé de acelora, ó. Bem vermelhinho ali, ó. Com algumas aceloras vermelhas. Aí daqui a pouco eu vou mandar a Esmeralda catar. E é isso, meus queridos, ó. Hoje eu ia pegar a lenha, mas era Erivane na carroça. Só que ele foi pegar o leite agora, minha gente, para eu fazer a canjica com os milhos que sobraram ali, né? Gente, eita, mas quando a pessoa se acorda, mais acorda assanhada, né, minha gente? Mas é assim mesmo. Sim, gente, aí ontem à noite a gente fizemos a fogueira para comemorar o São João, né? Aí assamos milho nela, cozinhei aí uns milhinhos, como vocês viram, logo à noite, né? Aí, hoje por aqui já é outro dia, é sábado, minha gente. A fogueira foi na sexta-feira, que foi ontem. E hoje eu vou ver se eu faço ali uma canjica. É bem facinho, eu vou mostrar a vocês, tá certo? Mas antes, meus queridos, eu queria que vocês fossem lá no canal da minha amiga Nelvanete Cruz, Vida na Roça, minha gente. Vou deixar na descrição o link dela. Vão lá, diga que veio por mim, que eu agradeço demais a todos. Estou ajudando a ela, gente, com nada em troca, somente a amizade dela, que para mim já é o suficiente, né? E Deus está me ajudando cada dia mais, né? Devemos ajudar o próximo sem olhar
nada em troca, né, minha gente? Porque no mundo que estamos hoje, o que vale mais é a amizade, o amor, né? Então vão lá, faça esse favor para mim, que eu ficarei muito grata a todos vocês que fazem parte da minha família aqui no YouTube. Aí vocês vão deixando like, se inscreva aqui embaixo, viu? E muito obrigada a todos mesmo que estão aqui comigo, né? Me ajudando, me assistindo, né, gente de casa. Eu amo responder todos vocês, pense, é uma alegria demais, né? Esmeralda já acordou e a Erivane foi pegar o leite agora para eu colocar na canjica. Aí vocês vão ver tudo aí, certo? Mas como amanheceram, digam um oi aí, se já tomaram café. A gente ainda não tomou café, gente, porque a gente acordamos agora. Eu vou fazer um cafezinho ali, né? E comer com as bolachinhas e seguir vídeo por aqui, né? Então bora lá. A Esmeralda tá por aqui, minha gente. Bom dia, nega. Bom dia. Aí ela acordou, veio aqui pra nossa cama. Tá com o celular já, Esmeralda. Vamos acordar pra cuidar umas coisas mais. Eu lavar a pia de prato que tem ali, né? Né, nega? Tudo bom, nega? Vamos tomar um cafezinho também, né? Olha pra cá. Dormisse bem? Bora lá, né, minha gente? Começar o dia por aqui. Já tô aqui, ó, tirando o milho pra gente fazer nossa canjica de hoje, né? Já tirei um, ó. Aí tem esses aqui, eu não vou colocar tudo não, ó, porque estão muito duros. Vou fazer só um pouquinho para nós comer mesmo hoje. Eu já vou acender lá o fogo de lenha pra nós fazer nossa canjica, né? Vai ficar delícia, viu, meu povo? Então, já tirei todinho os caroços do milho. Aí ficou uns cabelinhos, só que não tem problema não, porque aí você passar no liquidificador e peneirado, né, na peneira. Aí esses cabelinhos não vão ficar na canjica, né? Só o caldo grosso mesmo do milho, ó. Aí deu essa bacinha quase cheia, ó. Aí agora eu vou passar no liquidificador e a Esmeralda tá aqui lavando a pia de prato, ó. Né, nega? Pra me ajudar, né? Ó. E é assim nossa vida, né? Cada um faz uma coisinha, faz outra. E assim vai levando a vida, né? Bora lá. Gente, eu vou colocar um pouco de milho. E eu vou acrescentar um pouquinho de água, né? Pra passar mais rápido com a água. Agora eu vou bater. Ó, gente, já passei aqui no liquidificador. Agora eu vou coar ele. Ganha uma colher aí, Esmeralda. E ainda tem mais ali pra bater no liquidificador. Ó, gente, passou todinho, ó. Ó, como fica bem fininho, tá vendo? Aí esse caldo aqui, a gente vamos temperar com manteiga e açúcar só. Aí leva lá pro fogo de lenha, aí mexe até engrossar, né? Aí já já a nossa canjica vai estar pronta, né? Vou lá, mas daqui a pouco eu vou lá.
Meus queridos, resolvi colocar logo o arroz aqui no fogo, ó. Pra ir cozinhar logo, né? Já coloquei mais lenha aqui no fogo. Já cozinhei o leite pra colocar ali na canjica. E ela tá aqui, ó. Aí eu vou acrescentar leite e vou acrescentar também manteiga. E o açúcar também, né? Vai ficar uma delícia, gente, a canjica. Aí vocês vão acompanhando aí, viu? Minhas plantas estão por aqui, ó. Tem mais planta aqui, gente. Aí tem planta lá na área também. Depois eu vou fazer um tour pelas minhas plantas. Que eu amo demais, sabe, plantas. Essa daqui tá meio murchinha, mas acho que ela pegou. Tem esses crotes aqui. Gente, bora fazer a canjica. Já tirei o arroz do fogo. Agora eu vou colocar ela. Vou trazer vocês mais pra perto aqui pra olhar direitinho. Eu já vou começar a nossa canjica de São João. Gente, eu vou acrescentar aqui agora a manteiga, ó. Essa manteiga, gente, ela é de gado. Vou acrescentar logo toda, que tem pouca, né? E vocês aí, meu povo, fizeram uma canjiquinha de São João. É bom demais. Esses potinhos, gente, eu guardo ele pra eu colocar colorau, tempero, que é bonzinho esses coisinhas aqui, ó. Aí eu lavo pra eu colocar. Aí vou colocar açúcar. Agora o açúcar vocês vão experimentando aí, viu? A quantidade certa pra vocês. Eu não gosto de muito doce e nem muito sem doce. Uma quantidade boa, porque eu vou acrescentar o leite, né? Aí, gente, tem que ficar mexendo pra não endurecer, né? Não ficar aquelas bolotinhas. Agora eu vou acrescentar o leite. Leite de gado. Já tá cozinhado, viu? O leite de gado. Vou experimentar para ver se já tá bonzinho de açúcar, né? Agora vai dar muita canjica, minha gente, ó. Olha, tá no ponto, gostoso mesmo de açúcar. Aí eu vou mexendo aqui até ficar um pouquinho grosso, né? Aí quando tiver já no ponto, eu mostro aqui para vocês, viu? E vou continuar aqui mexendo, ó. Viva São João, né, meu povo? Olha, meus amores, ela já engrossou bastante, ó. Vendo? Aí já ela tá no ponto. Quando ela fica mais amarelinha e tiver bem grossinha, aí ela já tá no ponto. Aí eu tiro e mostro para vocês, viu? Também já vou comer, minha gente, porque isso aqui, ó, é uma delícia, viu? Meus amores, a canjica ficou pronta, ó. É desse pontinho aqui que a canjica tá, ó. Ela já tá no ponto. Aí eu vou tirar agora ela do fogo, porque eu vou colocar no prato para eu comer, né, minha gente? Meus amores, bora comer mais eu. Olha. Olha, minha gente. Agora tá bom aqui, viu? É bom quando elas ficam friinhas, minha gente. Fica bem durinha ela, parecendo um bolinho, sabe? Mas eu vou comer assim mesmo quente, pra eu provar pra ver se tá boa. Eita delícia, viu, meu povo? Meu Deus, que coisa boa. Tá gostosa, dá pra sentir o gostinho do milho. É gostoso demais, né? Tempo de São João. Faça em casa, vocês vão amar, viu, essa canjica assim. Quem não conhece canjica, né? Quem só conhece mucuzá, esse daqui, minha gente, é bom demais. Tá com fome, né? Vou botar, viu? Aí, minha gente, ficou uma maravilha essa canjica, viu? Pense.
Aí eu vou finalizar o vídeo por aqui, que eu vou dar comida aqui no meu cachorro, né, Bela? E quem ficou aqui comigo até o final, muito obrigada mesmo. Agradeço demais a todos que estão aí me acompanhando. Gente, queria pedir a vocês que vocês dessem um pulinho lá no canal da minha amiga Nelvanete, viu? Gente, ela mora numa casa que a casa dela não tem portas, né? Ela mora assim, sem porta nas casas. Se vocês foram lá nos vídeos dela, vocês vão ver. Fale que veio por mim, gente. Eu tô ajudando ela sem querer nada em troca. Só a amizade mesmo, né, que eu tenho com ela. Viu? Graças a Deus. Mas enfim, muito obrigada a todos que estão aqui comigo. Viu? Bom São João para todos. Fica todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!